cobra, deu tratos, a bola brotou no campo de ataque do Mengão. Ele vira pro Nixon na ponta direita, parou a bola, prendeu, travou, botou no terreno. Hernani mandou de cabeça e guardou! Tem bola na rede! Gol! O sexto gol dele no Campeonato Brasileiro. É a briga pela artilharia na última rodada do Brasileirão. O Brocador não é mole, não. Respeito, moço. Patente alta, dá aula, bigode grosso. Hernani, esse é o homem. Escorou o cruzamento depois da tabela do Léo Moura com o Nixon. Manda de cabeça no fundo do barbante Hernani. Hernani fortalece a massa. No Maraca, aos 14 minutos. Primeiro tempo de jogo na última rodada do Brasileirão, no jogo das faixas. Rala, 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 Cruzeiro. Barato bom é do Mengão. O couro come no Maraca e o placar de... Flamengo! O Mengão tá brocando. Mengão vai bem, obrigado no placar. Flamengo, Hernani! Cruzeiro! Zero! Então, ele vem pela ponta esquerda, passando pelo primeiro, Souza limpou, calibrou, arrumou, lavou a bomba, guardou! Tem bola na rede! Gol! Superior esquerdo do goleiro César. Bola na rede, Cruzeiro. Rala, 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 Mengão. Barato bom no Cruzeirão. Souza com a camisa número 78. O couro come no Maraca. Empatando o jogo, o placar de...